Com que pra ele? Prato. Nem ele. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? R$6,90. Chave aqui, irmão! Amo isso. Ela tá na minha cara, velho. Preocupado em quebrar a parada ali, a chave na minha cara. Um, dois, três, vai, filhão! Morri! Ai, eu morro de queda, não sabia não, doido. Pô, não sabia que eu morri de queda não, em momento nenhum morri de queda. Nossa, tá bom, velho. Faleceu, não, mas faleceu feio ali, viu? Sabia que morria de queda não, hein? Pulei num lugar alto ali, não tinha dado nada. Não sei. Caí! Oh. Não. Você é burro. Oh, é, cara. Isso pode mandar. Não, agora pode mandar você isso. Você é burro? Que coisa absurda. Isso aí que você disse é tudo burrice. Burrice. Eu não consigo gravar muito bem o que você falou, porque você fala de uma maneira burra. Entendeu? Na hora certa, viu, Brau? A única coisa que eu tenho pra falar. Isso foi na hora certa. Lá ligou outra paloma. Ah, mano. Meu amor tá... Meu amor tá... Até meu último... Ui! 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 Meu amor tá... Até meu último... Ui! Ui! Vamos mandar! Ui! Achai aqui, ó, tome! Aqui, ó, achai! Aqui, ó, achai! E aqui, ó, na verdade, ó! Aqui, ó, achai! O前はもう死んでいる. Nani? Fui. Na hora que... Ah, mano, ele não tem uma sequência certa, cara. Na hora que eu acho que ele vai jogar um curto... Calma que vai dar, mano. Olha que merda. Você é burro, cara. Que loucura. Calma, calma. Você é burro? Que coisa absurda. Isso aí que você disse é tudo burrice. Burrice. Eu não... Peraí. Não consigo gravar muito bem o que você falou, porque você... Mano, ele nunca desce as duas casas de uma vez. Ele nunca, nunca, nunca. Eles deram uma reformulada nele. Pode ver que ele... Eu... A nossa busca é trazer um conteúdo legal para que todos se divirtam. Com certeza, velho.
Sempre é assim, mano. Tá vendo que merda? A primeira coisa que eu fiz foi morrer, cara. É, tô trazendo conteúdo, né? Eu que jogo mal pra caramba, não. É, trazendo conteúdo. Mentira! Sempre.